passed through the right lane during this film? Question mark. I'll repeat. Number 14. How many cars passed in the right lane during this film? Question mark. पप्पू जी पापा जी पेश करते हैं पेप्सोडेंट जी। क्या हुआ जी? विकी सेब खाया, उसके सिर पर खून आया। क्यों पापा जी? ओ उसके मसूड़े स्वस्थ नहीं होंगे पुत्र जी। मसूड़े? हाँ हाँ, समझो ये पेड़ हमारा दांत है और इसकी जड़ें मसूड़े। विकी का टूथपेस्ट बस इस पर ही काम करता है, पर पेप्सोडेंट जी जड़ों पर भी काम करता है। मसूड़े स्वस्थ और दांतों को मजबूत बनाता है पुत्र जी। विकी को दूंगा पेप्सोडेंट जी। शिवाजी ब्रज जी। इसका गम गार्ड मसूड़े बनाए मजबूत और जमी चेक रखे दांतों को सुरक्षित। नया पेप्सोडेंट जी। हमको पता है जी। आपको पता है जी? सबको पता है जी। सबको पता है जी। बरसों से चाहत अपनी यही है जी। अपनी भी साथ भरे, शक्ति भरे, बरसों से मांगे जी। सोना दिलों को करीब लाता है, सोना ही पीढ़ियों को जोड़ता है। सोना ही नए रिश्ते बनाता है। सोना ही रिश्तों के धागे मजबूत करता है। सोना रिश्तों को जोड़ता है। सोना ही लम्हों को रोशन करता है। ज्वेलर फॉर जनरेशंस, पीसी ज्वेलर। पढ़ाई में इंटरेस्ट जगा है, हाय ट्रैफिक में बोर्डम हटाए, रसोई में नई जान लाए, हाँ अपनों से रिश्ता बढ़ाए। प्रिया गोल्ड चीज बिट, हक से मांगो, क्योंकि मस्त जिंदगी पर सबका हक है। तो दोस्तों ये हमारे 14 क्वेश्चन है आज के। तो चलिए अब आपको हम फिल्म दिखाते हैं और फिल्म दिखाएंगे आपको 6 बार, लेकिन 6 बार देखने पर पूरा निचोड़ निकाल लीजिएगा। ये जो 14 क्वेश्चन के जवाब जो है करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट चाहिए और करेक्ट इंग्लिश के अंदर के जवाब चाहिए। मतलब जो फैक्ट है वो भी सही हो और इसकी जो इंग्लिश देने का, जो आंसर देने का तरीका इंग्लिश में है वो भी सही हो। ठीक है ना? सो ऑल द बेस्ट, हियर गोज द फिल्म। Botamos aqui, ó. Olhe, só falta você. Todo brasileiro, João, é muito curioso. É mesmo, é mesmo. E com certeza muita gente vai olhar aqui. Vai sim. Agora, o que vai acontecer? Curioso, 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 E a curioso. mulher vai olhar? Curioso. A mulher vai olhar? Curioso. Primeiro curioso, primeiro curioso. Que sacanagem. Primeiro curioso, primeiro curioso, primeiro curioso, primeiro curioso. Segundo curioso, segundo curioso, segundo curioso, segundo curioso, segundo curioso. Ai, que sacanagem, bicho. Terceiro curioso, terceiro curioso, terceiro curioso, terceiro curioso, terceiro. Como são folgados. Sétimo curioso. Oitavo curioso. Oitavo curioso. Sacanagem. Oitavo curioso. 14º curioso. 14º curioso. 15º curioso. 15º curioso. 15º curioso. 20º curioso. 21º curioso. 21º curioso. 21º curioso. 21º curioso. Que sacanagem. 25º curioso. Mais um. 27º curioso. 27º Sacanagem. Sacanagem, curioso. 29º curioso. Vai lá. Curioso. 29º. O cara não resiste, o cara quer olhar, o cara quer olhar. Curioso. 30º
Casalzinho, vai olhar, casalzinho. Vai lá, companheiro, olha lá. Olha aí, curioso. Toma, curioso. Botamos aqui, ó. Olhe, só falta você. Todo brasileiro, João, é muito curioso. É mesmo. E com certeza muita gente vai olhar aqui. Vai sim. Agora, o que vai acontecer... Curioso, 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 E a curioso. mulher vai olhar? Curioso. A mulher vai olhar? Curioso. Primeiro curioso, primeiro curioso. Que sacanagem. Primeiro curioso, primeiro curioso, primeiro curioso, primeiro curioso. Segundo curioso, segundo curioso, segundo curioso, Ai, que sacanagem, bicho. terceiro curioso, Terceiro curioso! Terceiro curioso! Como são folgados. curioso, sétimo curioso, oitavo curioso, Oitavo curioso! Sacanagem. Oitavo curioso! 14º curioso, 14º curioso, 15º curioso, 15º curioso, 15º curioso, 20º curioso, 21º curioso, 21º curioso, 21º curioso, 21º curioso, Que sacanagem. 25º curioso, Mais um. 27º curioso, 27º Ai, curioso, sacanagem. 29º Sacanagem, mano. curioso, 29º curioso, Vai lá. curioso, 29º Cara, não resiste, o cara quer olhar, o cara quer olhar. curioso, 30º curioso, 30º Ai. 34º curioso, 34º curioso, 35º curioso, 35º Sacanagem. curioso, Ai. curioso, Casalzinho, vai olhar, casalzinho. Vai lá, companheiro, olha lá. Olha aí, curioso. Toma, curioso. Olhe, só falta você. Todo brasileiro, João, é muito curioso. É mesmo. E com certeza muita gente vai olhar aqui. Vai sim. Agora, o que vai acontecer... curioso, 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 E a curioso, mulher vai olhar? curioso, A mulher vai olhar? curioso, primeiro curioso, primeiro curioso, Que sacanagem. primeiro curioso, primeiro curioso, primeiro curioso, primeiro curioso, segundo curioso, segundo curioso, Segundo curioso! Segundo curioso! Ai, que sacanagem, bicho. terceiro curioso, Terceiro curioso! Terceiro curioso! Terceiro curioso! Como são folgados. curioso, sétimo curioso, oitavo curioso, Oitavo curioso! Sacanagem. Oitavo curioso! 14º curioso, 14º curioso, 15º curioso, 15º curioso, 15º curioso, 20º curioso, 21º curioso, 21º curioso, 21º curioso, 21º curioso, Que sacanagem. 25º curioso, Mais um. 27º curioso, 27º Ai, curioso, sacanagem. Sacanagem, mano. curioso, 29º curioso, Vai lá. curioso, 29º Cara, não resiste, o cara quer olhar, o cara quer olhar. curioso, 30º curioso, 30º Ai. 34º curioso, 34º curioso, 35º curioso, 35º Sacanagem. curioso, Ai. curioso, Casalzinho, vai olhar, casalzinho. Vai lá, companheiro, olha lá. Olha aí, curioso. Toma, curioso. Aqui, ó. Olhe, só falta você. Todo brasileiro, João, é muito curioso. É mesmo. E com certeza muita gente vai olhar aqui. Vai sim. Agora, o que vai acontecer... curioso, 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 E a curioso, mulher vai olhar? curioso, A mulher vai olhar? curioso, primeiro curioso, primeiro curioso, Que sacanagem. primeiro curioso, primeiro curioso, primeiro curioso, primeiro curioso, segundo curioso, segundo curioso, Segundo curioso! Segundo curioso! Ai, que sacanagem, bicho. terceiro curioso, Terceiro curioso! Terceiro curioso! Terceiro curioso! Como são folgados. curioso, sétimo curioso, oitavo curioso, Oitavo
Sacanagem. Oitavo curioso. 14º curioso. 14º curioso. 15º curioso. 15º curioso. 15º curioso. 20º curioso. 21º curioso. 21º curioso. 21º curioso. 21º curioso. Que sacanagem. 25º curioso. Mais um. 27º curioso. 27º Ai, curioso. sacanagem. Sacanagem, mano. Curioso. 29º curioso. Vai lá. Curioso. 29º. O cara não resiste, o cara quer olhar. O cara quer olhar. Curioso. 30º curioso. 30º. Ai. 34º curioso. 34º curioso. 35º curioso. 35º Sacanagem. curioso. Ai. Curioso. Casalzinho, ó, vai olhar, casalzinho. Vai lá, companheiro. Olha lá. Olha aí, curioso. Toma, curioso. Botamos aqui, ó. Olhe, só falta você. Todo brasileiro, João, é muito curioso. É mesmo. E com certeza muita gente vai olhar aqui. Vai sim. Agora, o que vai acontecer? Curioso. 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 E a Curioso. mulher vai olhar? Curioso. A mulher vai olhar? Curioso. Primeiro curioso. Primeiro curioso. Que sacanagem. Primeiro curioso. Primeiro curioso. Primeiro curioso. Primeiro curioso. Segundo curioso. Segundo curioso. Segundo curioso. Segundo curioso. Ai, que sacanagem, bicho. Terceiro curioso. Terceiro curioso. Terceiro curioso. Terceiro curioso. Como são folgados. Curioso. Sétimo curioso. Oitavo curioso. Oitavo curioso. Sacanagem. Oitavo curioso. 14º curioso. 14º curioso. 15º curioso. 15º curioso. 15º curioso. 20º curioso. 21º curioso. 21º curioso. 21º curioso. 21º curioso. Que sacanagem. 25º curioso. Mais um. 27º curioso. 27º Ai, curioso. sacanagem. Sacanagem, mano. Curioso. 29º curioso. Vai lá. Curioso. 29º. O cara não resiste, o cara quer olhar. O cara quer olhar. Curioso. 30º curioso. 30º. Ai. 34º curioso. 34º curioso. 35º curioso. 35º Sacanagem. curioso. Ai. Curioso. Casalzinho, ó, vai olhar, casalzinho. Vai lá, companheiro. Olha lá. Olha aí, curioso. Toma, curioso. Só falta você. Todo brasileiro, João, é muito curioso. É mesmo. E com certeza muita gente vai olhar aqui. Vai sim. Agora, o que vai acontecer? Curioso. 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 E a Curioso. mulher vai olhar? Curioso. A mulher vai olhar? Curioso. Primeiro curioso. Primeiro curioso. Que sacanagem. Primeiro curioso. Primeiro curioso. Primeiro curioso. Primeiro curioso. Segundo curioso. Segundo curioso. Segundo curioso. Segundo curioso. Ai, que sacanagem, bicho. Terceiro curioso. Terceiro curioso. Terceiro curioso. Terceiro curioso. Como são folgados. Curioso. Sétimo curioso. Oitavo curioso. Oitavo curioso. Sacanagem. Oitavo curioso. 14º curioso. 14º curioso. 15º curioso. 15º curioso. 15º curioso. 20º curioso. 21º curioso. 21º curioso. 21º curioso. 21º curioso. Que sacanagem. 25º curioso. Mais um. 27º curioso. 27º Ai, sacanagem. Sacanagem, mano. curioso. 29º curioso. Vai lá. Curioso. O cara não resiste, o cara quer olhar. O cara quer olhar. Curioso. 30º curioso. 30º Ai. 34º curioso. 34º curioso. 35º curioso. 35º Sacanagem. curioso. Ai. Curioso. Casalzinho, ó, vai olhar, casalzinho. Vai lá, companheiro. Olha lá. Olha aí, curioso. Toma, curioso. फिल्म का मजा आया ना?
इट वॉज वंडरफुल फिल्म। ठीक है, तो चलिए अब टेस्ट करते हैं कि क्या आपने सही जवाब दिए